Teodoro, e no vídeo hoje eu vou mostrar como que faz slime. Gente, pra começar a gente tem que lavar a mãozinha, né? Gente, eu tenho 10 slimes e aí eu vou fazer essa, né? E vai ficar 11. Se vocês quiserem que eu mostre todas elas pra vocês, comente aí embaixo. Gente, tem que amarrar o cabelo quem tem cabelo longo pra não cair na slime, né? Pra começar, vocês vão pegar a cola da cor que vocês preferirem. Eu peguei branca. Gente, vocês vão colocar a quantidade que vocês puderem, ó. Gente, misturar pra ele ficar numa consistência muito boa, ó. Gente, eu vou usar esse creme aqui, ó, que eu já mostrei pra vocês, ó, num vídeo. Gente, eu já misturei. Gente, agora eu vou colocar esse glitter verde, ó. Gente, eu coloquei só um pouquinho pra ele não ficar tão brilhante. Mexe, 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 mexe. Gente, eu coloquei mais creme, ó, só pra ele ficar mais fluffy. Gente, eu não sei se vocês conseguem ver o glitter do creme, mas ele tá com muito glitter. Gente, eu já coloquei ativador. Tô mexendo aqui pra ele ficar com a consistência, ó. Gente, ficou nessa consistência aqui, ó. Gente, agora eu vou colocar uma gota de desativador, ó. Agora... City lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living life. City lights, 끝없이 all like that tonight. Let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight. Gente, ficou assim, ó. Se você gostou, gente, se vocês gostarem de vídeo assim, escreve no comentário e eu posso fazer outro. Gente, eu vou guardar nesse potinho aqui, ó. Vídeo, espero que vocês tenham gostado e dá um like, se inscreve no canal e beijinho, tchau, tchau!